Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Thaís e a pedido da minha tia Mari Silveira, eu estou aqui representando o Grupo Amizade do Distrito Gênero. E eu vim aqui falar dessa maravilhosa peça exclusiva da Tupperware, a Fondue Express. Ela vem com uma base para pôr a água, um suporte dos chocolates para você derreter um chocolate bem gostoso e quatro pegadores. Bom, ela também vem com essas instruções, que eu recomendo que vocês leiam antes de fazer qualquer uso dela. Bom, para começar, eu vou tirar aqui ela. Eu já destravei para facilitar o meu processo. E com o Quick Shake, eu medi 350 ml de água e levei ao fogo, esquentei. Agora eu vou colocar na base. Vocês vão perceber que ela tem um marcador e é só até ali que tem que colocar a água. Vou colocar o meu suporte e vou travar ele para não acontecer nenhum deslize, então ele já tá bem firminho, ele não vai cair. E vou passar o meu chocolate pro suporte aqui. Dou uma ajeitadinha nele para que ele derreta de maneira uniforme. E vou levar ao micro-ondas na potência de 600 watts. E de cada 30 segundos eu vou desligando e mexendo para não correr o risco do chocolate queimar. Passados 3 minutos, ele já derreteu por inteiro. Pessoal, uma coisa bem de se lembrar. Nas instruções, eles falam o tempo para quantos gramas de chocolate você derreter. Agora é só se deliciar e se esbaldar, porque nessa quarentena ninguém é de ferro, né? Até uma boa pedida para o dia dos namorados. Fazer um jantarzinho romântico com fondue, ó, que delícia! E eu já vou experimentar.